E aí, galera? Beleza? Bora lá então, né? Mais uma partezinha aí de Dark Souls 2. The Iron, The World, The Cross, The King, Iron King. Bom, galera, já vamos começar. Viajando aqui, vamos visitar um velho amigo aqui, que a gente conheceu no início do Detonado. E vamos dar uma olhada nas mercadorias que ele tem lá, porque ele tem duas coisinhas que eu quero. Talvez eu nem vou usar, mas nessa gameplay aqui, eu vou fazer um testezinho aí. Vamos ver como é que fica. É esse cara, ele tem aqui a alma ressonante grande, que eu vou estar comprando dele. E também tem essa aqui, a arma ressonante, que eu vou estar usando. Ambas essas armas consomem souls ao utilizá-las, beleza, galera? Porém, vocês estão falando tanto desse boss aí que eu já tô até com medo, mano. Eu tô disposto a sacrificar algumas souls aqui. Inclusive, vou estar sacrificando aqui também o meu anel e voltando pro meu anel cerimonial do sul, para estar aumentando a quantidade de feitiços que eu posso equipar aqui. Vou colocar aqui uma alma ressonante normal. E vou colocar, deixa eu ver se vai dar para fazer o que eu quero aqui, mano. Vou tentar colocar duas almas ressonantes grande e uma arma ressonante. Beleza, tudo é que suga souls, vai. Mas vamos lá, vamos. É a primeira vez que eu vou usar essas magias, galera, porque eu não joguei de mago, não tenho experiência tão elevada com mago no jogo ainda. Mas a gente aprende, vocês estão ajudando pra caramba aí com dicas aí. Eu não tô tendo tempo de jogar Dark Souls mesmo, tá foda. Eu tô sentindo que tá pesando pra mim aqui. Tá mais difícil jogar porque eu tô um pouco afastado, né? Não tô brincando direito. Eu tô conseguindo brincar, galera, estourando 40 minutos por dia. Eu tô tentando aproveitar esse tempo pra gravar. Então é meio complicado brincar pra estudar. Eu tô indo descendo aqui conversando fiado, galera. Vamos pular aqui, ó. Nessa primeira rampa aqui, ó. Nesse outro, no segundo elevador na descida aqui. E de cara aqui, eu cortei o assunto do nada, né, velho? Eu sou doido. Mas é porque tá chegando a hora boa, galera. Chegou aqui. Vai ter esse baú. Não larga ele pra trás, não. Que é item bom esse aqui, mano. Anel de força. Esse anel de força, vamos dar uma olhadinha nele aqui. Eles não falam a quantidade, mas a gente sabe, ele aumenta 5 pontos de força aí, beleza? Do seu personagem. Então tá, é um anel de força. Eu tava falando em relação que eu realmente não tô tendo tempo mesmo e tal, mas... E vocês estão ajudando pra caramba aí. Valeu, obrigado. Eu queria agradecer no final das contas, eu tava enrolando. O cara tá parecendo que candidatou, velho. Vamos ver como é que o Alma Ressonante vai ficar nesses bichos aqui. Toma aí, 3 tá matando ele e consome 100 souls. Porém, eles estão me dando uma quantidade boa. Se eu não tivesse conseguido pular na parte de cima, a gente ia ficar na parte de baixo, tá vendo? O elevador deixa a gente aqui. Porém, a gente não ia estar pegando o anel da força, né? Então, recomendo que tentem dar aquele pulo que eu dei lá, que não é tão difícil. E peguem o anel de força aí, beleza? Vamos lá então, alma ressonante. Nilis. Tá aí. Mas um bichinho, acho que tem dois aqui. Olha lá, tem um outro ali já, ó. Com dois machadão, mano. Olha aquele lá embaixo, vamos lá. Oi, mano. Na cabeça dói mais, né? Caralho, soltei até uma por engano. E aí, doidão? Tá com dois machadão, né? Vai pular com essa porra na minha cabeça, mano. Tem que ficar ligado com aquele chão claro ali, gente. Porque esse chão claro, ele é uma armadilha. Na verdade, ele não é armadilha. Vocês não vão morrer se vocês caírem, pisarem nele ali. E cair, né? Consequentemente. Mas vocês já vão varar lá embaixo, sofrendo um gank do cabronco, mano. Então não recomendo, não. Agora, com certeza, quem fizer speedrun vai usar aqueles buracos ali. Mas aqui nós não estamos fazendo speedrun. Tô dando rolê aqui pra ver se tem item. Já vi que não tem. Tem que tomar muito cuidado na hora que for descer, porque eles fazem umas armadilhas aqui, velho. Pera aí, coloca o buraquinho bem aqui debaixo do outro buraco aqui. Opa, tem item ali, ó. Aí a gente pula, se não olhar direitinho onde vai cair, já cai lá embaixo engraxando o bigode. Toma aí, ó, com duas. Duas espadadas. Artazana. Mais 6. Vamos caçar essa espada aqui, que eu não lembro dela não. Vou estar olhando ela pra você. Se eu não me engano, ela não é espada, ela é uma... Ela é uma lança, né? Mas eu vou estar olhando bem devagarinho aqui, não... Realmente, eu acho que ela é uma lança, se eu não me engano, Parece até que é do peito, sei lá, bem parecido com o do peito. Mas vamos... Opa, tá aqui, ó. Ela não é a lança do peito, galera. Mas ela é a Partazana. Mais 6. Então, se é mais 6, né, já fica com
Mais fácil aí, né? Quem tiver, que quiser passar ela pra elemental, já começa com arma mais 6. Começa entre aspas, né? Que todo mundo que chegou aqui já tem arma boa pra caralho. Nesse lugar aqui, galera, pula aqui no cantinho aqui, ó. Não pula lá embaixo, não. Eu sou... Confesso que eu meio que pago o pau pra esse bicho aqui, mano. Esse bicho é nojento. Eu vou... Matei ele aqui. Toma aí a alma ressonante aí. Tranquilito. Na manha. Vamos testar uma ressonante grande. 402 de dano. Acabou. Então vamos na... Aí, ó. Toma aí mais um aí, ó. Prontinho. Agora eu pulo lá embaixo. Agora eu só virei macho. Deixa eu ver se tem algum item aqui. Não, não tem. Eu acho que eu catei tudo nos andares aí, né, galera? Se eu tiver deixado alguma coisa pra trás aí, por favor, me avisem. Beleza? E agora a gente vai entrar nessa parada aqui. Aqui eu recomendo que passem correndo aqui, viu? Porque esses bichos não vão morrer. Essas pragas, velho, aqui, ó. E os bichos é... Eles quebram esses paradinhas que cercam pra gente não cair ali, justamente pra gente tentar rolar deles e morrer. Agora esse cara aqui eu vou eliminar... Eita porra! Surprise motherfucker do caralho que eu tomei aqui agora, viu, mano? Ó, meu filho que fez isso. Macumba. Bom, vou matar esse cara aqui. Toma aí, ó. Uma ressonante grande já. Olha, meu. O bicho é fortinho. O bicho é fortinho. Mas eu tenho que matar ele, velho. Aí eu vou chamar esses caras pra cá agora. Porque tem um... Caramba, quase que foi, mas... Eu vou chamar... Venha, venha, venha. Pelo amor de Deus. Deixa eu chamar esse por outro lado aqui. Porque... Tem um baú ali. Que tem mais um anel. Importante pra caramba o anel que tá ali. Bom, principalmente pra mago. Eu tô dando, chamando eles pra longe aqui pra conseguir tempo, né? Vou dar um gabiru aqui. Vamos abrir o baú correndo, olha lá. Olha a claridade do filho de uma égua ali. Alma do controle de magia. Vou dar no pé aqui. Na hora que eu estiver tranquilo, eu mostro o anel pra vocês aí, galera. Mas agora não tá dando, não. Aí, ó. Vamos ver aqui se isso aqui vai dar pra mostrar ou vou ter que descer. Eu brinquei com uma vez só antes de gravar, tá, gente? Talvez se tiver ficando alguma coisa pra trás, igual eu tô falando, eu tô tendo 40 minutos pra brincar por dia. E o fé da puta até que joga flash em mim lá de cima. Vou descer esse elevador aqui, lá embaixo eu mostro o anel. Ah, se fuder, fica aí, ó. Ah, pronto. E então eu tô tendo assim, eu tô podendo brincar 20 minutos, 30, 25 minutos e gravar, entendeu? Por isso que os vídeos estão ficando pequenos. Tá aí, ó, aumenta o ataque mágico, mas reduz a defesa física. Beleza, então. O anel, tá até falando ali, com o anel que pode ser muito poderoso se usado do modo certo. Ou seja, você só acertar e não ser acertado. Porque a defesa... Acertado é, em relação a dano físico, né? Bom, até cheio de bicho aqui. Vamos ir quebrando essas... Esses caras que virou terra aqui. Isso é cinza, na verdade. Isso não é terra, isso é cinza. Opa, sabia que esse aqui era aí. Tem alma do guerreiro corajoso. Tava muito escondido aquilo ali. Agora a gente tá cheio dessas tia doida vermelha aqui. Vamos meter a beira da fornalha. Toma no peito aí, ó. Então, galera, tá muito curto. Eu tô tendo muito tempo, pouco tempo pra gravar. É, jogar e gravar. Eu tô podendo mal mal jogar uma vezinha e voltar gravando. Beleza, mais uma alma da doida. Aí. Então, peço desculpas aí. Mas eu acho que tá ficando legal. Mais uma aqui. Olha, até acho que aqui tem 4. É... Porque a galera, o que tá ficando é a galera fala e tô vendo que é pouquíssima coisa. Quando fica é pouca coisa. Tá ficando pra trás aí, eu tô voltando e pegando, beleza? Bom, é, aqui eu tinha 2, eu já meti a estaca no peito delas. Nasce 2 bichos grandões aqui, ó. Então recomendo andar bem na esquerda aqui, colado na esquerda, que às vezes eles não nascem não. Se a gente andar bem no cantinho aqui, aqueles sinais que a gente viu ali... É, um é NPC, o outro era player. Dá pra summonar 2 NPC nesse boss. Bacana. Vou tentar fazer ele sozinho. Mas a noiva doida da cinza aí, se eu não me engano, essa já é a 9ª, né? Com certeza é a 9ª. E essa aqui vai completar a 10ª. Mas beleza, o bicho não nasceu. Eu também passei subindo no barranco ali, correndo. Bom, a gente completou a 10ª aqui. Eu não recomendo, galera. Caso os caras nascem, as porra ali nascem, os bichos grandão. É, vamos, acho que beleza, interamos 10 agora. É, eu recomendo que vocês corram e venham aqui na fogueira, que acende ela, ó, pra não ter que fazer esse caminho todo. Tem uma fogueira aqui pertinho. Aquele sinal no cantinho ali também é NPC. Vou mostrar pra vocês aí. Na próxima gameplay eu mostro, mas tem um item aqui que eu tenho que mostrar pra vocês ainda aqui, velho.
pode ficar sem mostrar o item pros caras não, mano. E se... Porra, velho, deu uma travada do cabronco aqui o bagulho, mano. Olha, venha, agora. Deixa eu matar esse cara aqui, porque esse cara aqui eu sou meio que nervoso. Porra, deu uma travadinha ali, graúda, velho. Come on, mano, come on. Venha. Tô sem defesa, rapá. Esse fogo é chato, hein, velho. Eita. Mata o bicho também, velho. Tô com dó de bater aí, ó. Planta nele o Yami. Beleza. Deixa eu ver se ficou. Com certeza, cadê? Tem um item que fica aqui em nenhuma dessas... Aqui, ó. Achei. Tá aqui, ó. Pedaço de titanita. 3. Tá vendo? Ó, item importante. Eu não vou mais pra lá, porque senão vai nascer outro ali. Beleza? E... Então, eu vou dar uma olhada, que eu não sei se eu vou estar usando. A galera... Porra, Pedro, por que você tá usando essa alma ressonante grande que vai aumentar... consumir seu negócio, é porque que você tirou o anel tal primordial do sul? É porque eu tô querendo, galera, eu não tô querendo muita magia, eu tô querendo poder comprimido. Tô preferindo soltar 5 magias no estoque, e elas dão um dano 3 vezes maior do que a outra, 2 vezes maior, e eu tô usando aquele item. Vamos ver o que eu vou fazer no boss aqui, eu vou estudar direitinho, vou jogar aqui um pouco aqui o tempo que der pra mim jogar, pra depois gravar aí pra vocês, beleza? Pra tá fazendo sozinho ele aí. Então, galera, vai ficar nessa parte aqui, DLC aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Qualquer coisinha aí, deixem no comentário que eu vou fazer uma revisãozinha depois. Mas tá ficando legal sim. Graças a vocês aí. Muito obrigado mesmo pela força da geral aí. E é isso aí então, galera. Clique no joinha aí debaixo do vídeo. Inscrevam-se no canal se não for inscrito aí, né? Como sempre. E favorite os vídeos nas redes sociais que vocês têm acesso aí, se possível. Então fui. Tudo de bom e até mais aí amanhã. Coloca a luta do boss pra nós aí. Vou sofrer nessa porra.